E salve seus capudos, galera! Começando mais do um vídeo muito interessante. Então que é novo, se inscreva no canal, deixa o like e ative o sininho para não perder nada. Que é só vídeo insano e conteúdo bacana. Tamo junto a nós. eita, rapaziada! Hoje em dia, o que as, as pessoas mais, mais querem fazer no Fire é da capa, tá legal É porque, tipo, hoje em dia, o que mais surpreende as, as, as pessoas é os capas, tá legal, galera. Ima, imagina tipo assim ó, você tá, em, tá indo x, x, x com o cara aí você só dá peito no cara tá ligado a pessoa vai vai tem, tem pessoa que fica brava e chama tudo de, de boot, tá ligado por, por isso que hoje em dia as pessoas querem mais subir capa, tá, tá ligado mas o, o o capa tá ligado é a coisa mais difer, difer, diferenciada do jogador que faz quase tá ligado o capa é a movimentação e hoje no vídeo eu trouxe eu eu trouxe uma sensibilidade e de ei muito insana para todos os seus Android então se, se você gostou e se você puder deixa deixa o like para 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 me incentivar a trazer mais mais vídeos assim tamo junto e, que que o que, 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 divulga, divulga o canal rumo aos 5k até o meio do ano tamo junto eita então galera essa acessibilidade que eu que eu, que eu vou falar para vocês galera é para todos os seus android tá ligado e para todas as armas no, no, no Fale, tá ligado? É para mais de um tiro, AR, SMG, tá ligado? 12 é para todas as armas, tamo junto. Ó, vocês podem ver aqui, ó, que eu tô xingando com o cara aqui, ó. Ó, essa aqui, ó, era, era, era só de arma de um, de um tiro, ó. Lembrando, rapaziada, hoje no vídeo eu vou falar só a, só a sensibilidade geral, tá ligado? Porque hoje. Essa sensibilidade aqui vai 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 se encaixar mais perfeitamente para a mira branca, tá ligado? Eu eu, eu estudei muito uma sensibilidade geral para mi, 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 mira branca, tá, ali, tá ligado? Mas tem vai ter vários vídeos no canal que eu trouxe essa sensibilidade para 2x, 4x, tá ligado? Mas hoje no vídeo eu vou focar mais na sensibilidade geral, que é que é para a mira branca. Tamo junto. Então, e a sensibilidade, galera, para todas pa, para todos os Android é 96, tá, tá, tá ligado? Eu, eu estudei mu, mu, muito a galera. E essa sensibilidade aqui tá muito boa, tá ligado, tá, ligado, tá, ligado, tá ligado? para subir capa Tá muito perfeita, tá ligado? Não tá passando, passando muito, muito a cabeça. E a sensibilidade, galera, é. Geral, 96, tá, tá ligado? Ó, para ver, ó, tem um cara aqui, ó, já subiu um capa nele, ó, você viu? Mas eu tava gravando aqui, tava travando pra caramba, tá ligado? Ó, já, já tô puxando o cara naquele sniper, tá ligado? Eita, tamo junto. Ó, já de capa, mas, mas, mas com o peito, você é louco. Você não, não vê, galera, sua assistência vai, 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 vai ficar muito boa, tá ligado? É quase impossível você sair de, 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 desse vídeo aqui, não dando um capa, tá ligado? Mas é a mesma coisa. Eu tô passando a assistência, mas vocês tem que treinar também, tá? Tá ligado? Porque essa assistência aqui vai. Vai se, se dar bem. Quem entra treina, não treinador, tá, tá ligado? Tipo, tipo assim, ó, tem. Essa assistência aqui vai para algumas pessoas. Ela, ela Elas vão se acostumar um dia, tá, tá, tá ligado? Elas vão jogar, já vão subir os capas, tá ligado? Tá, mas tem pessoas que tem mais um pouco de dificuldade, tá ligado? Tá, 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 que, que demora mais um pouquinho para se adaptar. Dropa, eu. E vi que dá uma pa, pausa aqui porque o o celular da minha da minha mãe tava tocando to, tocando muito, tá? Tá ligado E e, e, eu, e eu tava gra, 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 gravando em casa. só que agora eu vim pra casa, pra casa da minha avó, que é no que, é na, que é no meu quarto, pra gravar. tamo junto. Eita. Então, galera, como como eu, como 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 eu falei, tem pessoas que demora que, de, que, de, que demora mais um pouco para se adaptar e tem pessoas que que, que, que se adaptam muito rápido, tá ligado? Igual eu Hoje em dia, galera, tá ligado? Eu sou acostumado em várias senses, tá ligado? Porque esse é o meu, o meu trabalho, tá ligado? Achar várias senses boas pra, pra ajudar vo, vo, vocês, tá ligado? E agora, sem enrolação, já bora falar a DPI. De... Rapaziada, essa DPI aqui eu, eu estudei muito, tá ligado? Até eu achar uma DPI perfeita, tá ligado? E a arma que eu tô mais treinando é, é com a água do deserto. Mas essa sensação aqui vai, vai, vai dar bom para todas as armas do Free Fire. E a DP é 576, tá ligado? galera ver, galera. É uma DP muito ótima, tá ligado? E vai rodar em sua frago também, tá ligado? Porque não é uma, não é uma DP muito alta e, e nem, nem muito baixa. É uma DP em média. Tamo junto, eita. E, e, igual eu falei. Tem que, tem que treinar, tá ligado? Igual, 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 galera. É qua, vai, vai ser quase impossível, tá ligado? Você sair de, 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 desse vídeo aqui. Sem dar um capa com essa sensibilidade, tá, tá ligado? Mas, mas é, igual, é igual eu falei, tem que treinar também, tá é ligado? Porque sem, sem treinamento não há evolução, tamo junto, eita! Mesma coisa, rapaziada, eu, tá eu, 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 eu vou deixar a print da minha assistência aí na tela, tá ligado? Porque se alguma pessoa esquecer a ciência e quiser tirar print, eu vou repetir minha ciência E eu vou deixar a print da minha ciência aí na tela agora, tamo junto, repetindo, ó! A minha acessibilidade para todos os Android e para todas as armas é 96 geral, tá ligado? Hoje no vídeo, o mais impo importante vai ser a acessibilidade geral, tá ligado? Que é mais para a, a mira branca e, a e a tirar se movimentando, tamo junto. Ó, e achei um cara aqui, ó. Tava, nossa, que eu tava, tava gravando, eu nunca, eu nunca tinha gravado o Doom. O AD já caiu, tá ligado? Eita, já vou achar nesse cara aqui, ó. Eu, não sabe onde, onde esse cara tava aqui ó, não, não sabe onde ele tava, só agora foi onde ele tava aqui ó Ele vai tomar a de capa, pode ver galera, vocês viram o capão ali de, de, de MP40, tá ligado? Eita, tamo junto, essa, DP, essa DPI e essa 6 aqui serve perfeitamente para todas as armas, tá ligado? Repetindo, e a minha DPI é 576, tá ligado? Tamo junto, eita, galera, eu tô me esforçando muito, tá ligado, tô eu, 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 trazendo um conteúdo bacana, dica de, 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 de campeonatos, ciência, movimentação, tá, tá ligado, só de quem não tá, é. tá, ligado, tamo junto Ó, oh, ó, oh, tinha o Zeca, a gente chega, chegando aqui, ó, já tá tirando o cara, já vou achar nesse cara, tá ligado, que o nickzinho é, é, é treba tá ligado, trebala Tum, tum. eita. Nossa, aqui eu vou dar só peito no cara. Olha galera, só aqui eu só dei peito no cara, sabe? Por quê? Eu só eu só dei peito no cara, pode, é, pode é, não para, não para, não para. Me accroca. Os instante, estão ligados, né? com com o duelo, né? Do do né O cara papo só aqui, olha só só tio E toma white, e o papá, penso aqui, tá ligado? Eita, junto nós. Eita. Galera, e esse foi foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, que é novo. Se inscreva no canal. Deixa o like e ative o sininho para não perder nada. Que é só ver insane e conteúdo bacana. então junto a nós. E até o próximo vídeo. E fui se escapudo. E para acabar o vídeo eu vou fazer um, um, um style aqui. Aqui é o Nickzinho, irmão, na Humildade. Acabou mais um vídeo de sensibilidade. Sensibilidade, que eu já faço o meu free e acabou. Mas o vídeo também é de DPI. Aqui você tá ligado? Aqui eu não sou burro e falou aí, ah, seus capudos. Eita, tamo junto, na galera. E fui Seu, seus capudos. E até o próximo vídeo. Fui, galera. Tamo junto.